habitará no teu tabernáculo? Quem morará no seu santo monte? Aquele que anda sinceramente e pratica justiça e fala a verdade no seu coração. Amém? Glórias a Deus. Os irmãos podem se assentar, louvando a Deus com as palmas. Vamos receber nosso irmão Júnior, que vai estar louvando ao Senhor. Vamos receber o nosso irmão cooperador Júnior com as palmas bem forte para Jesus. Glória a Deus. Saúde a igreja com a paz do Senhor Jesus. Amém? Palmas que exalte a Jesus, igreja. Aleluia. Glória a Deus. Vamos começar a cantar a canção. Ele vem, dia de Elias, ou ele vem, e os irmãos ajudam com palmas bem alegre para Jesus, amém? Nas palmas, tchau. Não há Deus como Jeová, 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 não há Deus como Jeová. Como Jeová, ele vem brilhando como o sol, voando sobre as nuvens, as trombetas eu posso ouvir. Grande coral cantando uma canção, dizendo que já vem a salvação. Nas palmas, já, já. São dias de Elias, palavra de Deus. São dias de... Não há Deus como Jeová, cante. Não há Deus como Jeová, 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 não há Deus como Jeová. Ele vem, cante. Ele vem brilhando como o sol, voando sobre as nuvens, as trombetas eu posso ouvir. O grande coral cantando uma canção, dizendo que já vem a salvação. Ele vem brilhando como o sol, voando sobre as nuvens, as trombetas eu posso ouvir. Grande coral cantando uma canção, dizendo que já vem a salvação, dizendo que já vem a salvação. Aplauda Jesus bem forte. Aleluia. Glórias a Deus. Vamos cantar a canção Jesus em tua presença, em nome de Jesus. Em nome de Jesus, você retorna. Aleluia. Quem souber, ajuda em nome de Jesus. Jesus, em tua presença, reunimos-nos aqui. Contemplamos tua face e rendemos-nos a ti. Pois um dia tua morte trouxe vida a todos nós e nos deu completo acesso ao coração do Pai. E o véu que separava já não separa mais. A luz que outrora apagava agora brilha e cada dia brilha mais. Levanta a mão.
mão pra cima em nome de Jesus, canta. E só pra te adorar e dizer e fazer o teu nome grande e te dar o louvor e te dar o louvor que é devido. Estamos nós só pra te adorar, bem forte pra Jesus. Cante, só pra te adorar. E só pra te adorar e fazer o teu nome grande, e fazer o teu nome grande e te dar o louvor que é devido. Estamos nós aqui, só a igreja cantando, só pra te adorar. Cante, só pra te adorar. Nós viemos adorar o Espírito Santo. Diga o teu nome e te dá o louvor. Estamos todos nós aqui. Estamos mais uma vez, só pra te adorar. Só a igreja, só a igreja. Fazer o teu nome grande e te dar o louvor que é devido. Estamos todo mundo junto adorando o Senhor, só pra te adorar. Vamos lá, um coral pra Jesus. E só pra te adorar e fazer o teu nome. Fazer o teu nome grande e te dar o louvor que é devido. Estamos nós aqui. A última vez, só pra te adorar. Só pra te adorar. Só pra te adorar e fazer o teu nome grande. Jesus bem forte, igreja. Aleluia. Glória a Deus. Se o irmão puder trazer um pouquinho de água para mim, fazendo favor. Vamos cantar a canção Está Chorando Porque, amém? Você sabe essa canção, igreja? Amém, então vocês vão cantar comigo. Vamos, Jesus. Então bem baixinho para mim, cantando bem legal. Está chorando porque se você tem um Deus que cuida de você, oh, e jamais te esqueceu, Ele sabe de tudo que você está passando e mandou te falar. Está cuidando. Lembrar de onde você veio e aonde que você chegou. Lembrar de todos os livramentos que você já passou. Nem era pra você estar aqui, mas Deus falou assim: esse aí vou. E onde colocar as mãos? E onde colocar as mãos? Eu vou abençoar. Não chore, quem souber cante, oh Jesus. Não chores, quem cuida de você não dorme. E levanta, tem muito.
Deus mandou. Veio e aonde que você chegou? Lembra os livramentos, cante. Lembrar de todos os livramentos que você já passou. Nem era pra você estar aqui, mas Deus falou assim: esse aí eu vou levantar. E hoje você, nós colocamos nossas mãos. E onde eu colocar as mãos, Deus vai me abençoar. Cante um só coral em nome de Jesus, louve. E não chores. Cante, cante. E levanta. Tem muita gente que te ama, Deus. E Deus mandou. Só a igreja, levanta as mãos bem alto em nome de Jesus. Levanta as mãos em nome de Jesus. Irmãos, quantas vezes nós choramos na presença de Jesus? Nós falamos, Deus, eu quero isso, estou passando por isso. Nós choramos e somente nós sabemos o processo da nossa caminhada. Só eu e Deus sabemos. E hoje Jesus está falando para você, não chore. Eu quero que você cante em nome de Jesus. Levanta as mãos e cante em nome de Jesus. Não chore, só a igreja. Não chore. Quem cuida de você dorme. Levanta. Levanta. Tem muita gente que te ama. Deus, Deus mandou te dizer que vai acontecer. Aguarde o processo, Jesus. Deus mandou te falar que tudo vai passar. Não chore, cante. Chores, quem cuida de você não dorme, não, não. E levanta, tem muita gente que te ama. E Deus mandou te falar que vai acontecer. E Deus mandou te dizer que tudo vai passar. Aplauda Jesus bem forte. Aleluia. Convida a igreja a ficar de pé em nome de Jesus. Aleluia, glória a Deus. Vamos cantar o louvor. Na sequência, fazer a oração para pastor, pastor Valdinei. Aqui no celular era 7h40, 7h50. Aqui está um pouquinho atrasado. Vamos louvar Jesus, a Ele a glória em nome de Jesus. Vamos dar glória, vamos dar honra a quem merece em nome de Jesus. Somente Jesus merece toda a honra, toda a devoção nessa noite, amém? Aleluia. Porque dele, por ele, para ele são todas as coisas. Porque dele, por ele, louva Jesus. Porque dele, são todas as coisas. A ele a glória, e um só coral em nome de Jesus. Santo, toque no seu coração nessa noite, irmão. Não endureça.
o seu coração para a presença do Espírito Santo. Adore a Jesus de corpo, alma e espírito. Cante todo mundo junto. Porque dele, por ele. Cante, cante. E porque dele, por ele. Para ele são todas as coisas. São todas as coisas. Porque dele, por ele, para ele são todas as coisas. Declare. Porque dele, por ele, para ele são todas as coisas. Levanta suas mãos em nome de Jesus, igreja, e declare a honra, a glória ao Espírito de Deus. Em nome de Jesus, adore. E a ele a glória. A ele a glória. A ele a glória. Nós te adoramos, Jesus. Nós envelhecemos nosso louvor, nossa alma aqui, em nome de Jesus. Somos eternamente gratos à presença do Espírito Santo. Receba o nosso louvor, receba a nossa adoração. A ele a glória, a ele a glória. Começa a dizer a Jesus o quanto você adora, o quanto você o ama, o quanto você é grato pelas bênçãos que o Espírito Santo tem entregado para a sua vida. Adore a Jesus, igreja. A ele a glória, a ele a glória. Para todos sempre, amém. Para sempre, amém. A ele a glória, a última vez, em nome de Jesus. A ele a glória. A ti a toda honra, toda glória, Jesus. Receba o louvor da tua noiva, da tua igreja, que adore uma só unidade. A ele a glória. A ti a glória, Jesus. Para sempre, amém. A palavra de Jesus, e diga quanto você ama ele, em nome de Jesus. Aleluia. Com os olhos fechados, em nome de Jesus. Com seus olhos fechados, coloque a mão em seu coração, em nome de Jesus. Espírito Santo de Deus, nós agradecemos ao Senhor por essa primeira parte, a qual nós adoramos a ti. Engrandecemos o teu nome, entregamos de corpo, de alma e espírito a tua presença. Declaramos que somente o Senhor é a glória e a plenitude a do Senhor. E nós te agradecemos por essa primeira parte, onde adoramos e exaltamos o santo e poderoso nome do Senhor. Receba a nossa adoração e clamamos a ti agora para que o Senhor venha usar o teu servo poderosamente. Usa o teu servo, derrama com o teu poder, com tua glória sobre a vida dele, para que nós possamos estar sempre alimentados com tua glória, com o teu poder, em nome de Jesus. Usa o teu servo poderosamente, para que nós possamos sair daqui cheios do teu poder, cheios do teu Espírito Santo. Nós desde já agradecemos para a glória do Pai, do Filho e do Espírito Santo de Deus. E a noiva do Senhor diga amém, amém. Receba o pastor Valdinei com palmas, que exalte a Jesus. Saúde o povo de Deus com a paz do Senhor Jesus, amém? Amém. Louvado seja Deus. Irmãos, vamos ler a palavra de Deus nessa noite. Eu sei que Deus, ele tem vitória para nós, bênção para nós. Nós estamos hoje já na reta final desta campanha, estaremos indo para a reta final, né? Dia 31, e aí no mês de agosto agora, estaremos subindo ao monte lá do seu Antônio, para poder orar, buscar a Deus, clamar o Senhor, pedir a bênção de Deus, e vai ser vitória para a glória do nome santo do Senhor Jesus. Deus, ele tem vitória para nós, Deus, ele tem bênção para a nossa vida, para a sua vida, para a minha vida, e nós seremos abençoados pelo poder de Deus. Amados, nós vamos estar lendo a palavra de Deus, e clamando ao Senhor também depois da palavra, depois da pregação, falando com o Senhor, e com certeza Ele irá responder o nosso pedido, a nossa petição. Eu quero ler aqui com a igreja do Senhor Jesus um texto bastante conhecido, um versículo da Bíblia Sagrada, no